Olá, pessoal. Tudo bom? Boa tarde para quem está ao vivo aqui com a gente e mais um webinar da nossa causa. Vocês estão me ouvindo bem? Me ouvindo bem? Deem um ok aí embaixo. Adri, você está me ouvindo bem? Estou ouvindo, Amanda. Tudo bem? Tudo certo por aqui. Beleza, então. Estamos só aguardando as pessoas entrarem. A gente acabou de mandar um e-mail para quem se inscreveu para acessar o link de transmissão. Às vezes a galera esquece que está começando agora, né? Por causa do dia a dia aí. Mas muito obrigada a todos que estão aqui. O webinar de hoje é para falar sobre assessoria de imprensa. Vamos ver. Esse foi um tema que vocês solicitaram sempre na avaliação. Então, vou só explicar como é que funciona aqui para quem está, para quem é novo aqui na nossa rede. Esse webinar é um de uma série de webinars que a gente vem fazendo há alguns anos. Agora, esse ano, a gente não está mais com um comprometimento mensal de produzir esse tipo de conteúdo, mas é quase que mensal, assim que a gente também está explorando outros tipos de conteúdo, como e-books, como outros materiais para vocês. A gente já tem vários assuntos tratados, tanto aqui nesses webinars, que são essas aulas ao vivo, gratuitas, sempre com um convidado diferente, sempre com temas diferentes, que influenciam o terceiro setor. E também a gente tem e-books e trocentos artigos lá no nosso portal, nossacausa.com. Então, se você está aqui e tiver qualquer outra dúvida, outro conteúdo que você gostaria de ver, primeiro vou convidar você a acessar nossacausa.com e ver na lateral, assim, na sidebar, que a gente chama, né, do site, tem todos os e-books e todos esses webinars que a gente tem feito por aqui. Então, tem como fazer relatório de atividades, como captar recursos por lei de incentivo, como escrever melhores projetos, como ser o melhor captador de recursos, gestão de tempo, impacto social, investimento social, marketing, enfim, gente, tem muita coisa, marco regulatório, tem SEBAS, tem de tudo. E aí, depois desse nosso bate-papo aqui, que é a previsão, é sempre durar uma horinha. Eu sei, se você não é a sua primeira vez, você vai dizer que nunca dura uma hora. A gente tenta, mas não, a gente acaba sempre falando mais. Mas porque é muito rico essa discussão, vocês sempre mandam para a gente muitas dúvidas e a gente às vezes acaba estourando um pouco o tempo. Mas o objetivo é ficarmos aqui durante uma hora. Então, estou dando essa breve introdução. Daqui a pouco eu vou convidar a Adri, que vai apresentar para vocês um conteúdo sensacional hoje, para se apresentar e passar o conteúdo para vocês. E vão deixando aqui embaixo, para quem está na página de transmissão, em algum desses lados, para quem está no YouTube, ao vivo. Se você não estiver no YouTube ao vivo, você vai comentar aqui embaixo. E se a gente puder, vai passar essa dúvida para a nossa convidada. Deixa aí a sua organização, qual que é a cidade, o estado que você está, que ações que vocês fazem de assessoria de imprensa, vocês trabalham com assessoria de imprensa hoje, e quais suas dúvidas a respeito desse tema. E assim que, conforme a Adri for falando e eu puder interrompendo, eu vou trazendo as dúvidas, senão a gente deixa essas dúvidas para o final. Se o tempo estiver muito estourado, aí eu convido a Adri, depois que a gente encerrar esse bate-papo ao vivo, a deixar as respostas ali pontualmente para vocês em forma de texto. Além disso, vocês vão ter acesso ao e-mail da Adri, o contato dela, para entrar em contato e tirar suas dúvidas direto com ela, e entender melhor esse assunto da assessoria de imprensa. Se você acessou o nosso portal entre ontem e hoje, vocês devem ter visto que a gente postou um artigo sobre assessoria de imprensa no terceiro setor, que está bem legal, já com algumas dicas. Então, eu vou pedir para a Sil, que nos acompanha, colocar o link aqui embaixo na página de transmissão, ou também enviar esse link por e-mail para vocês no final. Então, quando a gente encerrar, vai ser enviado um e-mail para vocês, se não hoje, amanhã. Sim, é feriado, mas a gente trocou feriado, então a gente vai trabalhar aqui. Amanhã, um e-mail com o link do acesso de novo desse vídeo, caso você não tenha conseguido ver por inteiro, caso você tenha, às vezes uma galera chega mais na metade ou sai antes.
um link para você fazer uma avaliação no nosso bate-papo. É muito importante para a gente conseguir esse feedback de vocês, tanto de como que está o nosso trabalho. Acho que a gente vem evoluindo ao longo do tempo nesse formato de vídeo-aula, assim. Mas também sugestões de que temas que vocês querem ver por aqui. E a gente recebe muitos temas que já existem em formato de webinar. Então, novamente, lembro vocês que todos os webinars que a gente já fez estão lá no nosso site ou também no canal do YouTube da nossa causa, está lá disponível. Então, vocês podem dar uma recuperada nisso, que o conteúdo está atualizado. Eu garanto. E se você vê um conteúdo que não está atualizado e quiser que a gente fale de novo, aí você reporta isso lá na avaliação, beleza? Ah, lembrando que agora também a gente está emitindo certificado. Então, depois que você faz assiste o webinar, você recebe o nosso e-mail com o certificado. E também vai ter acesso à apresentação da Adri. Então, bom. Também vou falar rapidamente aqui para não atrasar muito a apresentação aqui. Que embaixo dessa página aqui, na página de transmissão do webinar mesmo, se você não estiver assistindo por YouTube, você está assistindo por essa página, tem um formulário. E várias pessoas já preencheram esse formulário mesmo antes de começar o nosso bate-papo aqui. Por que tem esse formulário? A nossa causa, além desse portal de conteúdo voltado ao terceiro setor, também é uma agência de marketing com impacto social. Então, a gente traz soluções de marketing e comunicação voltado para o nicho do terceiro setor, gente. Então, assim, a gente tem conhecimento do terceiro setor, a gente entende a dinâmica do setor e a gente faz comunicação e marketing para vocês como um serviço mesmo remunerado. E caso vocês estejam precisando desse serviço, vocês estejam no momento de investir para ganhar visibilidade da sua organização, aí você preenche aqui embaixo o formulário, deixa os dados da sua organização e nossa equipe de consultores comerciais vão entrar em contato com você para entender qual os seus desafios hoje com comunicação e marketing e a gente propor o melhor serviço. Depois a Adri vai falar também do serviço dela, porque afinal de contas ela está falando aqui desse serviço de imprensa, é porque ela manja muito e ela é a pessoa, uma das pessoas mais indicadas para oferecer esse serviço, principalmente porque ela está se especializando no terceiro setor, então ela já tem experiência com grandes organizações e aí a assessoria de imprensa é com a Adri, a nossa causa não mete o bedelho nesse assunto. Beleza, Adri, então você quer se apresentar aqui para a galera e daí já pode dar encaminhamento para sua apresentação, tá bom? Beleza, Amanda, eu quero agradecer pra caramba a nossa causa, eu sou fã número um. Eu lembro quando eu vi a primeira vez o site da nossa causa, eu falei, eu escrevi assim, benchmark, porque dada a beleza e o capricho que é feito, tudo que é feito na agência e também no portal. A minha praia é a assessoria de imprensa, eu sou jornalista faz 23 anos. A pessoa aqui que vos fala tem 44. Mas não parece. Não parece, exato. Por isso que eu gosto da Amanda. É show de bola. E aí, eu comecei como repórter. Trabalhei na Folha de São Paulo. Depois, eu trabalhei na revista Isto É. Passei por TV Cultura, rádio, CBN, enfim. E aí, depois de 10 anos trabalhando como repórter, obviamente, eu ligava para as assessorias de imprensa para ter a informação. Eu percebia que o assessor de imprensa demorava para me atender. O assessor de imprensa, às vezes, me passava uma informação, sabe, superficial e tal. Falei, cara, esse cara, naquela época, ele ganhava melhor que o repórter, e eu falei assim, eu vou virar assessora, porque eu vou trabalhar pouco, ganhar muito, e eu tô querendo ter filhos, então é a profissão dos sonhos, ganhar bastante e trabalhar pouco. Deu errado. Porque eu vi que o assessor de imprensa, ele demora para responder para você, pro repórter, porque o cliente dele não informou ele direito. Então, ele não sabe o que dizer para a imprensa, ele fica demorando para responder. Outra coisa que acontece é quando o assessor de imprensa, ele não tem as informações que o repórter pediu, e aí ele tenta enrolar para ver se passa, né? E aí eu descobri que o assessor trabalha bastante, olha, bem mais que o repórter. E hoje ele, acho que ele ganha até pior. Quer dizer, hoje está todo mundo ganhando mal, mas vamos adiante. Depois de 10 anos que eu virei assessora de imprensa, eu fiquei mais uns 5 anos, eu falei assim, vou ter a minha própria empresa. E comecei na área financeira e, de repente, apareceu um, dois, três, começaram a aparecer vários clientes da PAU, do terceiro setor,
e eu montei uma agência específica para cuidar desse tema. Bom, vamos lá, porque o tempo urge. Por que você precisa da imprensa? Meu primeiro slide. Então, tem muita gente que fala assim, mas ó, tá tudo muito bem, eu tô, enfim, captação de recursos está ótima, eu não preciso aparecer na imprensa, tá ótimo do jeito que tá. Porém, a mídia ela tem esse poder de fazer, de trazer credibilidade para sua organização. Isso quer dizer que se você está tudo bem hoje, pode ser que em algum momento, e que isso nunca aconteça, né, bater na mesa 3 vezes, mas pode ser que aconteça algum impacto, ocorrência de perda de credibilidade da sua marca, da marca da sua organização, e aí a primeira vez que você sai na imprensa é de um modo negativo. Isso não é legal. Então é legal você já ter esse relacionamento com a imprensa, já se apresentar, mostrar, estou aqui, ainda que ela não esteja publicando os seus projetos, comentando o que você faz. A outra coisa também, a matéria espontânea, ela gera muito mais credibilidade que uma matéria paga. Muitas organizações sociais conseguem, por meio de pro bono, né, aqueles anúncios em revistas, então, de certo modo, ela aparece na imprensa, mas aquilo ali é um anúncio. Dá mais crédito para o leitor se ele lê uma reportagem sobre a Fundação Pauta Social, do que se a mesma organização tiver com um anúncio lá. E acredite, as pessoas ainda leem notícias. Ela pode não ler a notícia na revista e talvez não leia lá no jornal, no papel, né? Mas ela está lendo pelos meios eletrônicos, alguém compartilhou, enfim, é uma coisa para se pensar. Acho que a primeira coisa assim, que todas as organizações precisam entender é o modo como a notícia, qual é esse fluxo de notícias, né? Como é que a notícia. Você contou um projeto como é que é o seu projeto e até ele chegar e ser publicado lá no jornal. Primeira coisa, o jornalista ele chama de pauta aquele assunto bacana que você sugeriu para ele. Essa pauta é muitas vezes é levada para o repórter, então se for televisão não é o repórter da televisão que fica te ligando, muitas vezes é o produtor, o pauteiro. Esse repórter, ele vai te entrevistar, vai ver o que que é e etc. Vai fazer a matéria. Essa matéria ainda vai passar por um editor. O editor vai lá, dá uma arrumada, dá um tapa no texto ou na imagem, acerta, ok? Tem o diretor do programa ou da revista ou do jornal, que ele também, isso é grosso modo, né? Que ele também vai ver se está tudo ok com a publicação inteira e finalmente isso é publicado. Portanto, existe vários caminhos que de repente a sua matéria pode cair. Mas isso a gente fala mais para frente. Quem é esse jornalista brasileiro? O jornalista brasileiro é um sujeito. Lembra que eu falei que eu ganhava pouco? Então, ele continua ganhando pouco. O jornalista brasileiro, ele corre desesperadamente. Lembra que eu falei que eu queria ter filhos e não tinha tido ainda? Exatamente, você não tem nem tempo, de encomendar o filho, vamos falar a verdade. E outra coisa, você trabalha, muitas vezes sobre uma demanda muito específica. Então, se o chefe fala assim, olha, eu gostaria de saber, agora voltou a fazer sol, aqui em São Paulo tá calor hoje, vamos achar uma pessoa que vai trabalhar com casaco e na hora do almoço ela está segurando 3 casacos na mão esquerda. E ali vai o produtor ou o repórter tentar achar uma pessoa com 3 casacos exatamente na mão esquerda. Se ele achar na direita, não serve. Eu estou dando um exemplo bem boboca, mas é exatamente isso. Assim, ele é muito fiel ao que o chefe dele, a revista, principalmente televisão, né, pede. Então, quando o repórter, alguém te pedir alguma informação, tenta obedecer o máximo do que ele está pedindo, porque não é ele, é alguém lá o chefe dele que está mandando. Outra coisa também, ele gosta da informação inédita, completa e, vamos dizer assim, mastigada. Por quê? Porque ele não tem tempo. Na minha, sei lá, 10, 20 anos atrás, você tinha 3, 4 repórteres em cada editoria. Então, você tinha 3, 4 de economia, 3, 4 de Brasil, 3, 4 de. Acho que esportes eu não entendo bem, mas talvez ainda tenha mantido alguma equipe um pouco maior. Mas o que acontece hoje é que às vezes você tem um repórter que ele está cobrindo o desabamento do prédio em São Paulo, depois ele foi fazer a greve, depois ele está fazendo um escândalo, uma operação da Polícia Federal, e tudo. Ou seja, ele não consegue se especializar, ele não consegue ter tempo
para sentar e pensar como trabalhar aquela ideia do projeto de crianças que estão aprendendo a ser empreendedoras. Esse tempo não existe para ele. Então, tudo que você puder entregar facilitado, melhor. Ele não é um expert na área, assim, você entende bastante do seu assunto, ou seja, quando você for falar com ele, você precisa ser didático, porque ele é aquilo, né? Cada hora ele está cobrindo um assunto. E ele também não é seu amigo, mas boa notícia, ele não é seu inimigo. Ele está lá para fazer a cobertura, para cobrir, pegar as informações e transformar aquilo em notícia. Então, é um profissional como você é, como todos nós somos. E tudo que ele quer é uma boa notícia. E o que, que é uma boa notícia? Bom, isso acho que é o slide mais importante de hoje. A regra geral, eu escrevi aqui, é que as pautas são escolhidas quanto maior a capacidade de impactar um grande número de pessoas. O que, que é isso? Existe, por exemplo, uma ONG que é do interior de São Paulo e ela faz uma ação com crianças de 0 a 3 anos no interior de São Paulo. Não no interior, mas numa cidade do interior de São Paulo. A chance dessa ação ainda seja extremamente importante para a comunidade local sair na grande imprensa é pequena. Por quê? Porque é uma ação localizada. Eles sempre falam aquilo que é que impacta o maior número de pessoas, tem prioridade no meu jornal, no meu site, na minha TV. A outra coisa também, você acaba percebendo que muitas das coisas são... O pessoal fala assim, jornalista só gosta de notícia ruim. Não é bem verdade, é porque as notícias ruins, elas impactam, elas têm um poder de impactar mais pessoas, então dentro desse raciocínio, as pessoas tendem a ficar mais impressionadas, ligadas, comentam mais as notícias ruins do que as boas. E a empresa de jornalismo é uma empresa que visa lucro, não é uma organização social. O lucro vem da venda de jornal, da venda de espaço publicitário nas TVs, nos rádios. Enfim, ele precisa ter audiência. E aí ele vai atrás do que é o que dá ibope, né? Isso é muito louco, porque é um reflexo do nosso próprio comportamento. Exatamente. A mídia, a imprensa, é reflexo do nosso comportamento, né? E a gente quer mudar uma coisa, mas a gente não muda o nosso comportamento. Então, a gente... enfim, é totalmente uma avaliação empírica aqui da minha timeline no Facebook. Mas você vê muito mais gente compartilhando coisas ruins que acontecem do que qualquer coisa boa. Tipo, as coisas boas parecem que acontecem muito mais locais, assim. O impacto delas talvez seja menor. Não sei quanto mais do que eu tô falando, mas o que eu mais vejo em redes sociais, gente falando no ponto de ônibus, no meio da rua, no posto, é notícia ruim. Então, acho que a sociedade tem esse comportamento de querer consumir mais notícias ruins, o que faz os jornalistas produzirem mais notícias ruins. E é um ciclo que nunca acaba. Pois é, mas quando você quer falar de uma notícia boa, e afinal as organizações sociais são coisas excelentes, você também pode ver o que sai na televisão, o que sai na sua timeline, o que sai, enfim, nos lugares. Quando aparece uma notícia boa, aquilo ali é uma coisa assim, é uma coisa muito rara, bem curiosa, um fato assim super pitoresco. Então, guarda de trânsito que parou o carro, parou a estrada para os patinhos, a família de patinho atravessar lá na, sei lá, Dinamarca. E aí você fala, cara, realmente é uma coisa pitoresca, é uma coisa bizarra, né, que se fala. Então, quando é coisas boas, elas acabam entrando pelo diferencial. E eu acho que é essa porta de entrada para as notícias do terceiro setor. É você ter um fato curioso, aproveitar uma data comemorativa para falar do seu projeto. Então, a gente tem aí o 12 de junho, que além de que é o dia de combate ao trabalho infantil, e aí você já pode falar, de repente você tem algum projeto que vai nessa linha, pô, é pauta para a imprensa, que ela vai, de repente ela quer falar sobre o trabalho infantil, mas ela não tem um exemplo, e se você ligar para lá, ela já consegue o exemplo mais fácil. Então aproveitar também efemérides, 10 anos do ECA, 20 anos que essa lei foi votada e não é colocada em prática, 50 anos da legislação do Conselho,
ou da morte de não sei quem, ou de... Enfim, aproveitar essas efemérides também é uma maneira de chegar até a imprensa. Outra coisa que a imprensa adora são números. Então, se você fala assim, crianças morrem de desnutrição no Brasil, é uma coisa. A hora que você fala que 40% das crianças e adolescentes do Brasil vivem em situação de pobreza, muda. E até você fala 4 em cada 10 ou 2 em cada 5 crianças vivem em situação de pobreza no Brasil. Isso dá mais impacto. Então, também, quando for falar com o jornalista, tenta pegar os números que já existem para que eles sirvam ali de parâmetro do fato que você quer comunicar. Eu trouxe alguns exemplos. Primeiro, campanhas, abaixo-assinado, mobilizações em geral. Isso rende notícia? Sim, porque lembra da história lá do impacto, quanto maior, mais pessoas impactadas. De repente, se é uma campanha nacional, se você está colhendo assinaturas para mandar para o Congresso, por exemplo, que está fazendo uma coisa que do Oiapoque ao Chuí, todas as pessoas podem participar, é de interesse do ouvinte ou do telespectador, ou do leitor mesmo, aquilo tem mais chances de aparecer. Eu trouxe como exemplo a campanha da Fundação Abrinq, que era contra para chamar a atenção da sociedade sobre a questão do abuso sexual infantil, e era uma campanha nacional, bacana. A outra coisa, números, pesquisas, dados inéditos ou recortados de uma forma diferente. Também é uma coisa bem bacana para chamar a atenção da imprensa. Quem faz pesquisas no Brasil, em geral, são os órgãos, muitas vezes órgãos públicos, porque eles que têm ali a base mais, enfim, parruda para fazer esses dados. Só que nem sempre eles fazem recortes. Uma coisa é você falar das pessoas que vivem em pobreza no Brasil, a outra é você falar desse grupo de pessoas, quantos são crianças e adolescentes. Você faz um recorte especial, a Fundação Abrinq, ela faz o cenário da criança e adolescente todo ano, e é um sucesso, vamos dizer assim, de publicação. A última edição, até nós estávamos com uma assessoria de imprensa deles, foram quase 400 matérias na imprensa. E são números que já existiam. Eu até brincava com o repórter, falei, repórter, se você fosse até o site do IBGE semana passada, você ia ter me furado. Furar significa sair com a notícia antes de todo mundo. Você ia ter saído com essa notícia antes de todo mundo, porque o que eu fiz foi ir até o IBGE, pegar os dados, recortar só a parte de crianças e montar num Word e disparar por e-mail para vocês. Então é isso, assim, recortes de dados, toda vez que você for falar para a imprensa do seu projeto social, corre atrás de dados públicos para ver se não existe um recorte que ilustra o problema que você está resolvendo. Depois eu vou passar para vocês um site que é o observatoriodacriança.org, é observatoriocrianca.org.br. Lá tem indicadores assim, de tudo, no caso de criança e adolescente. Mas também tem vários indicadores de idosos, nas páginas de IBGE, Ministério da Saúde, enfim, tem que fazer a lição de casa. Datas comemorativas. Oi? Deixa eu só te interromper, porque eu vi teu gato aí. Ai, meu Deus. Que lindo esse gato. Qual que é o nome do seu gato? Meu gato se chama Lobão. E eu falei assim, ai, será que eu prendo? Será que eu não prendo? Porque eu vim pra cá, que a internet é melhor, né? Fiquei falando aqui de casa. E também porque a gente trabalha num coworking, eu falei assim, ah, não, aqui tá mais silencioso, tá tranquilo, mas eu não contava com o Lobão, cadê ele? Não, ele tá lindo tomando um sol ali. Ele tá tomando um sol. Ops, agora ficou bonito, né, a gente caiu. Mas tudo bem. E aí, datas comemorativas, né, como eu falei, do 12 de junho, comparações. Então, lembra da ONGzinha, coitada, lá no interior de São Paulo, cuidando de 0 a 3 anos? Bacana. Ela tem chance de sair da imprensa? Tem. Por quê? Porque ela pode pegar, no estado de São Paulo, os dados de criança de 0 a 3 anos e comparar com os dados das crianças, a situação das crianças de 0 a 3 anos em outros estados. Ou mesmo, se tiver dados por cidade, melhor ainda. Às vezes tem uma região metropolitana por lá,
que faz sentido ela comparar que a cidade dela é a pior entre todas, é a segunda pior, é a melhor, tem os melhores indicadores. Você pode comparar de períodos diferentes, então entre há 5 anos e esse ano, aumentou, caiu determinada taxa. Houve uma matéria bem recente falando sobre do valor econômico, sobre taxa de mortalidade infantil que aumentou e foi assim uma grande repercussão por conta da PEC de teto, colocar um teto nos gastos públicos. Personagens surpreendentes ou histórias inéditas. Aí é aquilo, a guarda que parou os patinhos lá, uma personagem. Eu vou citar um outro exemplo que a gente fez também, que é a gastronomia periférica. Então, era um chefe de cozinha que saiu da periferia, aí ele morou na Europa. Quando ele voltou, ele trabalhou nos restaurantes chiques, mas de repente ele falou assim: opa, eu saí lá do Capão Redondo, do Jardim São Luís. Não faz sentido eu ficar trabalhando aqui no restaurante dos ricos, né? Eu vou para a periferia, que é da onde eu vim, e eu vou fazer gastronomia lá. E aí ele montou uma escola de gastronomia para ensinar jovens dessa comunidade. Então é uma história assim, pô, quantos chefes de cozinha a gente já ouviu que fez isso? Nenhum. Ou, se eles existem, mas assim, que ele saiu, por exemplo, na Fátima Bernardes. Aí você fala, não, não. Então, para as pessoas, aquilo, ou para o jornalista, aquilo é inédito. E aí ele vai falar, pô, bacana esse personagem. Então, às vezes aí na sua organização social, tem esses exemplos. Você cuida de um público que você pode trabalhar estatística, você cuida de um público que, entre o público, tem uma criança que ela é, sei lá, super dotada e não sei o quê, e ela fez e aconteceu. Tem um idoso que, pô, ele fez um diário da guerra, lá, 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 enfim. Tem coisas bacanas. Existe personagem. Eu tenho um exemplo. Eu trabalhava com um cliente que era um hospital aqui. E tinha uma paciente que ficou lá por um tempo nesse hospital, um hospital filantrópico. E por ela ter ficado muito tempo lá no hospital, ela queria ler. Era uma menina de 12 anos, ela queria ler. E ela achava que isso era uma coisa interessante para ter no hospital. E não tinha, tipo, uma biblioteca, um lugar para você acessar livros. E daí ela começou a mobilizar todo mundo que estava dentro do hospital, tipo, os colaboradores, os familiares de outros pacientes, para trazerem livros, para distribuir, porque também ela também queria ler. E daí foi criada uma biblioteca, a Biblioteca da Via, no Hospital Angelina Caron, aqui na região metropolitana de Curitiba. Isso gerou uma mídia absurda, uma situação bem específica na organização, mas que gera uma mídia e leva o nome da organização junto, para mostrar também que a organização está aberta a novos projetos, que incentiva a leitura, que o atendimento, né, permite que o paciente se sinta mais em casa. Enfim, diversas a possibilidade aí com essa história. É bem isso, é uma, acho que essa frase que a Amanda falou, traz a organização junto, ela é muito importante também, porque às vezes você fala, poxa, maior problema da região do onde foi feita a escola de gastronomia é a questão da falta de creches, por exemplo. Então, existe uma ONG lá que faz, enfim, tem uma, sei lá, uma escola no contraturno, não sei o quê. Ah, é bacana, é, mas quando você fala que dentro dessa mesma organização foi abrigada um projeto de gastronomia periférica, o repórter vai lá, ele faz, ele entrevista os garotos da gastronomia, mas ele entrevista também quem é o dono da, dono não, né, mas quem é o diretor da organização, ele conhece as outras coisas, no mínimo, numa próxima ocasião que ele precisar falar, contar a história de creches, ele vai conversar com você. E também, assim, toda vez que ele leva o nome da sua empresa para a mídia, ele, é aquela história da mídia espontânea, portanto, você está tendo uma visibilidade. A pessoa que se sentir comovida ou impactada com aquela notícia, ela vai entrar no seu site e ali é... Aí é com a Amanda. O que o doador, o potencial doador, pode fazer dentro do website da organização. Aí, ó, toda essa parte, em geral, quem faz é um profissional chamado assessor de imprensa. O assessor de imprensa, a função dele é transformar informação em notícia.
A informação é: tenho uma creche. A notícia é: Margarida da Silva, a criança de 10 anos na creche, dá aula de pianos para idosos. Ponto. Essa é a notícia. Aí, lógico, que se você for entrevistar a Margarida, você vai contar que ela está numa creche, que essa creche é uma creche com doação da igreja, não sei da quê, blá, blá, etc. Então, o assessor, ele vai trabalhar isso e ele vai ligar para o jornalista para dar a notícia, para contar da Margarida. Você pode fazer esse papel, assim, qualquer pessoa pode fazer o papel da sua imprensa. Basta ter esse olhar e começar a perceber o que, que sai de notícia naquele veículo que você quer, que você deseja estar, né? Você começa a ler aquele veículo. Então, estudar o comportamento ali do que sai de matéria. Depois que você percebe o que sai de matéria naquele... Vamos pegar um jornal aí, Folha de São Paulo. Aí você fala, pô, na Folha ela costuma ter essa visão, fazer isso, das partes de saúde, educação, sobretudo. Olha só, acho que eu tenho um caso interessante para falar. Quando você ligar para a Folha de São Paulo, você já sabe o nome da repórter que escreve as matérias, porque as matérias, em geral, são assinadas. Todo mundo que escreveu colocou lá seu nome. Então você fala assim, poxa, quem escreveu essa matéria foi a jornalista, putz, ela é brilhante, eu vi que ela é sensível pelas matérias dela, chama Cláudia. Quando você ligar para o telefone da Folha de São Paulo, você fala, eu gostaria de falar com a Cláudia. Ponto. A chance de você falar com a Cláudia, você, gestor da organização, e o assessor de imprensa é a mesma. A Cláudia não vai atender a Adriana e deixar de atender o João da ONG, porque, não, ela, se ela está sem tempo, ela não vai atender ninguém. Agora, se ela tiver tempo, ela vai atender. Gente, o jornalista está atrás de notícia, está atrás de boa notícia. Então, ele vai te dar atenção. Não tenha medo, tente. Outra coisa, daí de repente a Cláudia atendeu seu telefone, a Folha de São Paulo, Cláudia, o que você vai falar para ela? Já tem, você tem aquele, nas finanças eles chamam de speech, né? Assim, o pitch de vendas, né? Mas é basicamente isso, você tem um minuto para contar a história da Margarida. Aí você fala, oi, eu sou de uma organização aqui da cidade de Bicas, em Minas Gerais, e a gente faz um projeto... Não. Tudo bem, eu acho que eu tenho uma notícia bastante interessante para você. Venho acompanhando suas matérias, Cláudia. Aliás, parabéns pela capa de hoje. E eu gostaria de falar que eu tenho uma personagem que é a Margarida, 10 anos da... Posso te passar o material por e-mail? Essa é o call to action, como se chama aí. Esse é o botão da doação para a matéria. Posso te passar as informações por e-mail? Por quê? Porque a Cláudia recebe 300 e-mails por dia, assim, de pauta. Não estou nem falando de spam, propaganda, tá? Ela também recebe, mas assim, ela recebe 300 notícias por dia, mas tem muita notícia lixo, ruim, notícia de sugestão de pessoas que sequer leram a matéria dela na Folha de São Paulo hoje. Então, e acho que também tem umas notícias que talvez as organizações às vezes tentam emplacar, e eu digo porque... No portal Nossa Causa, a gente recebe também, porque nós somos um veículo, a gente recebe muitas pautas, que é, por exemplo, ah, vai ter feijoada lá na Carazinho do Norte, não sei aonde. E assim, eu admiro muito o trabalho das organizações, óbvio, sou do terceiro setor, temos uma organização do sociedade civil aqui na Nossa Causa também, mas o portal, ele é de incidência nacional, então a gente tem que dar prioridade para pautas que têm influência nacional. E daí, quando a gente me pede para divulgar a feijoada, fica até sem jeito, às vezes, de dizer que a gente não divulga, né? Mas tem que dizer. Mas é porque não é uma pauta de relevância para o público que está acessando aqui. Talvez seja uma pauta mais interessante para o jornal do bairro, para as mídias próprias da organização, teu site, teu Facebook, tua newsletter, mas não tem impacto para... Numa mídia tradicional, não é meio uma mídia tradicional, mas uma mídia mais de massa, assim, né? Quando a gente ficou falando aí de pauta, existem alguns termos, de repente, quem está não tem nenhuma familiaridade com assessoria de imprensa, então a gente tem sugestão de pauta, que é o que o fulano escreveu ali sobre a Margarida que ensina os idosos a tocar piano, então ele vai contar a historinha dela. Tem um termo que chama convite ou aviso de pauta,
Então, na verdade, é a feijoada, né? Então, você vai convidar o jornalista para ir na sua feijoada. Mas, poxa, será que essa feijoada você não podia dar uma incrementada ali para que ela seja mais midiática? Por que não uma feijoada vegana com feita por um chefe de cozinha voluntário e blá blá blá, e você está ligando para o caderno de gastronomia e não para o pessoal de social. Então você chega lá para aquele caderno de gastronomia, todo mundo conhece o chefe do resta- o chefe não, mas pelo menos o restaurante XPTO da sua cidade, que é famoso, e esse chefe é quem fez a feijoada vegana, com a ajuda de crianças. Já pensou? Ah, e a margarida? Ah. É isso, gente. Assim, o jornalista, ele gosta das coisas raras, A inéditas. Margarida vai estar tocando piano no feijoada. Ótimo, é verdade, é verdade. O release, ele é aquele texto feito pelo assessor de imprensa para contar o fato, as coisas que estão acontecendo, aquilo que você gostaria de ver. Aí você fala, pô, eu não sei fazer um release. Olha, lembra da lição de casa de ler o jornal, ler a revista, ler o site, o portal, o post, ouvir o blogueiro, ouvir não, como é que chama? Ler o blogueiro e ouvir o influencer lá do YouTube. Presta atenção em quem, com quem você vai falar, e aí você vai saber como escrever para ele. Você vai escrever mais ou menos na língua dele, né? A gente fala de um jeito com os nossos filhos e de outro jeito com os nossos chefes. É mais ou menos assim. Você vai aprender o jeito de falar com o jornalista porque você está vendo ele falar todo dia, toda hora. E eu tenho até uma história que é muito importante pesquisar a pessoa com quem você vai conversar. Eu tenho uma amiga que é vegana, ela tem um blog vegano, ela não consome glúten e ela recebeu carne na casa dela, de uma açougue, de uma marca de carne. Tipo, gente, sei lá, não sei se é assessor de imprensa, quem fez isso, a galera do marketing de imprensa, não se deu o trabalho de acessar uma página dela. Alguém deve ter indicado, ah, faz com essa guria. Ele pensou, beleza, vou pegar a casa dela e vou enviar. Enviou uma amostra de carne para uma guria vegana. Assim, gente, isso aí não fez a lição, o mínimo da lição de casa. Então, acredito que fazer a lição de casa é uma das dicas aí mega relevante para vocês conseguirem espaço na mídia. E a outra coisa também é artigo, né? Assim, muitas vezes os jornais, principalmente portais que têm muito poucos jornalistas, ou então jornais de bairro que também não tem tanta gente lá para escrever, se você se oferece para comentar um determinado assunto, uma lei, uma coisa que seja de interesse, aí você fala, bom, não estou escrevendo, não estou fazendo propaganda da minha organização. Mas você está assinando. Se você coloca uma coisa, um argumento bacana, as pessoas vão confiar em você. Vão falar, olha, esse cara pensa mais ou menos como eu penso. Que bacana esse ponto de vista. Quem escreveu isso aqui? Ah, é o Beltrano da organização XPTO. Pô, legal, gostei. Outra coisa que também matéria exclusiva. Se você vai passar margarida para o jornal A, não vai ligar na sequência para o jornal B. Porque o jornal A, só ele quer dar a história da Margarida, primeiro. E depois que sair no jornal A, se for sair, falar, ah, vai sair. Aí ela vai falar, vai, eu vou fazer. Então não passa para ninguém. Não passa para ninguém. Porque essa coisa da exclusividade é bem sério assim, no jornalismo. Falou que é exclusivo, você tem que manter sua palavra. E tem um termo também esquisito chamado embargo. Então a organização vai fazer a feijoada, certo? E vai chamar o chefe. Só que ela fala assim: olha, eu não quero. O jornal X fala: eu quero que você fale para mim com exclusividade. Não conta para mais ninguém. Eu posso falar assim: olha, é uma notícia tão bacana, que eu vou contar para vocês, todo mundo junto, e a gente vai fazer um pacto que ninguém vai publicar nada até domingo, que é o dia da feijoada. Então, você passa a notícia, mas combina com os repórteres que aquela notícia está com embargo, ou seja, proibida de sair até o dia tal. Isso acontece muito com pesquisas, porque aí o jornalista, para que serve isso? Muitas vezes o jornalista tem tempo para produzir uma matéria melhor. Ir lá, entrevistar o chefe de cozinha, tirar foto, gravar um vídeo com a Margarida, enfim.
é uma das estratégias. Hora da entrevista. Tenha números, dados, tudo em mão. Então, por exemplo, a Cláudia fala assim, ah, então vou te entrevistar. Aliás, importante, ver se é você o porta-voz da organização. Às vezes você liga para a Cláudia, fala com ela, blá, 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 blá. Aí ela fala, legal, qual é o seu nome completo? É, sei lá, Jeremias. Ah, então, meu nome é Jeremias Pereira de Souza Silva. Tá, tá aqui. Mas você não pode pôr meu nome, porque a irmã Angelina, que é a dona, é a presidente da organização. Não funciona. A repórter vai, ó, ela falou com você, ela vai colocar seu nome. Então é interessante que você combine dentro da organização que você vai ligar para o repórter e que o repórter vai colocar aquilo que você está falando. E que não tem nenhum problema disso, porque às vezes a irmã, enfim, a diretora da organização tem, enfim, não tem ali uma disposição, tem um certo receio, não fica muito à vontade de conversar com o jornalista e a entrevista não ia ser tão boa. Bom, se por acaso, muitas vezes eu já vi isso, a equipe de TV chega na sua organização, aí tá lá aquela repórter que você vê todo dia na televisão e tal, finalmente você tá vendo ela ao vivo, nossa, que bacana, ela veio aqui. Você olha para ela e fala assim, oi, dona fulana, quer uma água, um café, papapá? E ali tem o câmera, o profissional, o outro jornalista que é responsável pelo áudio, o outro que é responsável por dar um apoio ali da parte técnica, e você ignora todo mundo, só dá atenção ali para o repórter. Então, cumprimenta. A matéria, ela só sai porque é um trabalho em equipe. Todo mundo ali tem o mérito da reportagem que vai ser publicada. Então, não ignora só porque ela não é a que aparece os que aparecem na televisão. Cuidado sempre para responder essa história de falar o eu. Eu acho que esse teto dos gastos públicos do presidente Temer é uma vergonha, mas é eu que acho. Não existe eu para a imprensa. Se você está falando, se você chegou até a imprensa em nome da organização XPTO, você tem que falar, tudo que você falar estará em nome da organização. Eu coloquei um pouquinho aqui também. Tome cuidado com a conversa no café. Por quê? Porque às vezes a repórter fala assim, ai, obrigada, Jeremias, pela entrevista, valeu. Aí ela guarda o microfone, ou guarda o gravador, fecha o bloquinho, põe dentro da bolsa e vai andando. Você fala, eu vou te acompanhar até a porta. Mas você sabe, Cláudia, que tá difícil conseguir doação, sabe? Porque a prefeitura fez isso, isso e isso. E é um absurdo, a gente vai entrar com uma ação na justiça contra a prefeitura. A gente mais um monte de ONG. Pronto, já passou outra matéria para ela. Então, assim, não é porque o jornalista fechou o bloco de notas, desligou o microfone, que a entrevista se encerrou. Você, enquanto ele se apresenta de jornalista para você e fala, estou fazendo uma entrevista, e você se dispõe a falar com ele, tudo aquilo faz parte da apuração. Bom, aconteceu tudo isso, eu falei, nossa, Adriana, eu prestei atenção no jornal, li tudo, consegui falar, deu uma sorte danada, consegui falar com a Cláudia, mas a minha matéria não saiu. Aí você fala assim, por quê? Ela falou que ela ia entrevistar a Margarida tá aqui triste, coitada. Tá, pode ser uma estratégia, por exemplo, uma falha ali da estratégia de divulgação. Enfim, em algum momento você pode ter errado, então você falou que a Margarida nunca saiu na imprensa, mas ela já saiu várias vezes, só que você chegou agora na ONG e você não sabia, então ali deu algum problema. Não respeitou o deadline, também outra coisa, porque falou, poxa, ela falou que ia fazer, porque a Margarida tá estudando para as provas, e aí agora que ela pode falar, a repórter não quer mais. Por quê? Porque agora caiu um prédio, né, na cidade, e ela voltou para aquela cobertura e acabou. Assim. A hora que ela for voltar para a Margarida, é a hora que ela tiver um tempinho. Aquela época ela tinha tempo, agora não tem mais. Informação passada não era suficiente, então faltou número, faltou outras coisas. Pode acontecer que um fato, um acontecimento muito impactante, derrube a matéria, e ali era aquele dado, você fez uma super apuração para o 12 de junho, dia do trabalho. Mas justamente 12 de junho, sei lá, acontece um político super famoso é preso ou é solto, e aí todo mundo só fala daquilo, pronto,
Ninguém vai querer saber de trabalho infantil. Ou simplesmente faltou sorte. Acontece também. Ah, então, vamos colocar agora essa matéria, porque ela fala da empresa, da sogra do dono do jornal. Acabou. Ah, essa matéria saiu. Ah, é azar, né? Você fala, pô, nada a ver, que bosta. Ou, desculpa, que coisa chata. Mas, né, acontece. Dicas finais. Domine bem o assunto. Conheça o veículo. Tenha sala de imprensa no seu site. Por quê? Porque assim que você fala, o cara vai fuçar no seu site para ver quem é você. Ele vai ficar muito feliz se ele perceber que você pensa nele. A sala de imprensa é um espacinho onde você vai colocando as informações que você acha interessante para ele. Escreva com um estilo de reportagem. Então, se o repórter começa a notícia assim, aos 12 anos, Margarida já, não sei o quê, papapá, e o piano foi bom. E só lá embaixo ele fala, ela está na ONG desde os 2 anos de idade, ela frequenta a organização, e fala, você não vai começar diferente. Nós somos da... Não, uma reportagem começa... Oi, nós somos da... Não, já começa a história mesmo. Aí lá embaixo você fala, nós somos. Esteja disponível mesmo quando não for aparecer, cause esse relacionamento com a imprensa. Então o jornalista chega e ele fala assim, oi, Beltrano, lembra dos idosos? Eu estou precisando fazer uma matéria por causa da lei, da previdência, blá, blá, blá. Será que eu posso entrevistar um idoso? Vai aparecer o nome da minha organização? Não. Ah, então não. Não, gente. Vai, assim, ele vai lembrar disso, sabe? Pô, ele precisa daquela imagem, por exemplo. É até um relacionamento, né? Exatamente, é. E nunca peça para ler a matéria antes. A gente fala, ai, quero ver se ele escreveu certo. Se você não confia no jornalista, não dá entrevista. Ponto. É super um direito de todo mundo. Puta, esse jornalista sempre deu problema. Olha que horror, olha como ele escreve. A hora que ele chegar e te procurar, você fala, ah, então, não tô dando entrevista. Mas se você confia nele, assim, no sentido, se você não desconfia, né, acho que é essa, né, poxa, ele vai escrever direitinho. Você pediu. Você tá chamando ele de... você está duvidando da competência dele de escrever aquilo que você ouviu. Às vezes ele erra? Sim, muitas vezes ele erra e escreveu alguma coisa errada. Você pode avaliar se vale a pena você, se aquilo impacta tanto a sua organização, ou se ele trocou uma letra maiúscula por minúscula, enfim. Aproveite para usar outros meios, né? Para usar a notícia em outros meios. Então saiu no jornal de bairro, não tem importância, saiu uma notícia espontânea, uma coisa que tem credibilidade, coloque em redes sociais, mete no PPT, sabe, usa no LinkedIn, enfim, usa essa conquista da mídia para as redes sociais também, para reputação. Bom, e é isso aí, deu uma corrida, mas eu acho que eu consegui falar tudo. E aí, Amanda? Nossa, André, arrasou, foi fantástico, foi muito prático, muitas dicas, muita coisa, eu não tinha nem ideia, né, galera, eu não sou jornalista, sou publicitária, então é bem diferente, embora a gente seja da mesma área de comunicação, as coisas que a gente faz são bem diferentes, assim, mas eu amei o teu conteúdo, gratidão, André, por trazer, por se disponibilizar, aqui a gente está no laço da hora, mas eu vou dar um oi para vocês e ver as dúvidas que apareceram aqui. Até eu queria perguntar, eu acabo sempre, ou no começo, ou no meio, interrompendo, mas eu, tipo, fico dando oi para vocês por aqui. É uma relação esquisita que só eu falo, né? Vocês tentam responder aqui, eu tento acompanhar os comentários. Mas se vocês se incomodam de eu ficar, digamos, perdendo tempo, dando oi, galera, comentou, obrigada, tchau, vocês me avisam e eu não faço mais, tá? Mas vamos lá, então. O Marlon Leite, da ONG Mão Amiga, falou que está trabalhando junto ao Conselho da Comunidade, Narcóticos Anônimos, Alcoólicos Anônimos, para fazer informativo e distribuir nas escolas da rede pública. E qual seria a sua dica para buscar patrocínio das empresas? Eu acho que, nesse caso, é um outro assunto, mais voltado para a captação de recursos. Mas eu queria até trazer aqui, Adri, não sei se, vamos ver se você concorda comigo, a importância de trabalhar em rede no terceiro setor.
você gera um conteúdo, você gera alguns números, busque outras organizações que trabalham com a mesma causa que você e gere, talvez, matéria para a imprensa em conjunto. Você acha que isso funciona? Funciona, e é uma estratégia que combina bastante aquilo que eu tinha falado de abrangência, de quanto mais pessoas a notícia, né, aquela sugestão de notícia, ela for impactar, mais chances dela sair na imprensa. Então, se você, de repente, uniu 5 organizações, 10 organizações, poxa, existe um peso maior, ainda que só você esteja trabalhando as outras 10 ali, tá dando um apoio, enfim. Esse número, 10 organizações, já tem um peso muito maior para o jornalista optar por falar de vocês. Sim, aqui em Curitiba, ano passado, a gente fez um evento chamado Change Makers para falar sobre temáticas de impacto social, e foram 12 organizações de Curitiba que se mobilizaram. Então, a gente conseguiu um destaque por a gente, né, teve uma assessoria de imprensa envolvida aqui de Curitiba, que é local, mas a gente teve um destaque também por esse grande grupo de organizações envolvidas, né? Mas vamos lá, a Soraya Evangelista falou que tem uma campanha oncológica promovida por vivências narradas num livro que para facilitar a vida de pacientes na sociedade. O investimento dela foi só agora, precisa de parceiros e financiadores. Soraya, eu indico que você talvez busque lei de incentivo, lei de cultura, para buscar investimento e outras organizações parceiras que talvez possam assinar o livro com você. Novamente, acho que até para a questão da captação de recursos, você tem uma rede mais forte, isso pode ajudar em todos os processos, né? O Edson Cunha falou que está desenvolvendo várias atividades com crianças, mas não tem uma fonte de recursos, qual a estratégia para tornar a associação conhecida? Edson, você veio no lugar certo, a Adri falou todas as dicas possíveis para você tornar a sua organização conhecida, é só seguir as dicas se você foi, não sei se você está aqui até o final, mas se não, espero que você assista isso mais tarde e também acesse depois a apresentação da Adri. Por exemplo, deixa eu só também falar um pouquinho, dia 11, dia 12 de junho agora, trabalho infantil, quantas dessas crianças foram ou retiradas de trabalho infantil ou ainda estão nessa situação? Então, de repente, é uma história aí para você contar e colocar aí à disposição, se a imprensa quiser tocar nesse assunto. Legal. O José Carlos Fagundes da Silva falou que vai aguardar a orientação, porque ele escreveu antes ainda da gente começar. Ele tem o projeto Meus Rins de Minha Vida, da autoria dele, e queria trabalhar junto com uma instituição. Na grande mídia, ele conta com esse aprendizado da Adri. José Carlos, espero que você tenha sucesso aí na sua busca. Maria da Glória Alves Cunha é presidente de uma organização de proteção animal e a ADADA, Associação dos Amigos dos Animais, e estão querendo mais visibilidade, então também Maria da Glória veio ao lugar certo. A gente esteve presente aqui a Aline Brandalize, que é Relações Públicas do Pequeno Cotolengo, a Juliana Marchioro, que também é da equipe de comunicação do Pequeno Cotolengo, João Antônio, pesquisador do ISE, Instituto de Estudos da Religião do Rio de Janeiro. A Andréa Fernandes, da TV Serra Azul. Ó, temos veículos por aqui, minha gente. A Taina Andrade, assessora de comunicação da Abrace. Ela e a equipe dela, o Maurício e o Alisson, estão inscritos. Eles trabalham com crianças e adolescentes com câncer e hemopatia do Distrito Federal, em Brasília. A Carmen, assessora de imprensa também do Instituto Mano Down de Belo Horizonte. Rafael Medeiros, Estefânia, Mon, Alisson Tavares, quem mais aqui? Larissa Queiroz, comunicação da ONG Mensageiro de Esperança de São Paulo. Instituto Pro Bono, Alexandre Gonçalves, o Marcelo Oliveira, que é de uma agência 3 Comunicação, falou também que é importante a gente ter pautas humanizadas e com dados para representar melhor a importância do assunto, acho que validando o que a Adri passou para a gente, porque isso também facilita a compreensão do tema, muitas das vezes restrito aos militantes na causa,
portanto, dos jornalistas do receptor da informação. Inclusive, a gente fez recentemente uma pesquisa bem informal no nosso Instagram, da nossa causa, perguntando que tipo de conteúdo as pessoas queriam consumir. E infográfico é um tipo de conteúdo que as pessoas querem consumir, que é trazer informações relevantes de uma forma mais dinâmica. Você acha que é interessante para as organizações, Adri, criar infográficos e também utilizar isso como pauta de mídia? Não sei se... Tudo que facilitar o trabalho do repórter é muito bem-vindo. O repórter ele faz 3, 4, 5 coisas ao mesmo tempo. Ele realmente precisa dessa disposição de quem quer colocar a notícia no seu veículo, de ajudá-lo a preparar a notícia. Ou se ele for procurar vocês responderem com o maior número de detalhes possível, ou, se vocês forem procurá-lo, já levar tudo isso. E o infográfico é show de bola. Outra coisa também, embora seja... O repórter não tenha muito tempo, jornalista, mas não custa nada convidá-lo para uma experiência. Por exemplo, venha conhecer a nossa... Venha para a nossa hora de leitura. Às vezes a repórter tem filhos, fala, vem, traga seus filhos para participar da contação de histórias... da feijoada, né? Só não convida a repórter, a blogueira vegana. Sim. Eu até me senti um pouco injustiçada agora com essas suas dicas, porque ninguém nunca me convidou para uma feijoada vegana, no caso, porque eu sou vegetariana, gente, não me convidem para churrascos. Vamos lá, a gente tem o Marlon Leite aqui que falou que ele trabalha com ressocialização de presos. Estão numa campanha do informativo sobre dependência química. Como ele faz para promover junto aos meios de comunicação de rádio? Ele falou que teve, que jornal rolou. Você acha que trabalhar os diferentes meios tem estratégias diferentes? Por exemplo, o jornal é uma coisa, o rádio é uma coisa, a TV é outra? Tem diferentes táticas. Por exemplo, a televisão, você precisa muito da imagem. Então, nunca você pode falar, eu quero que vocês entrevistem, você contar a história da Margarida e falar, poxa, mas os pais dela não querem que ela apareça na televisão. Não, não tem história, então, não adianta ela falar por telefone. O rádio, ele não precisa da imagem, mas ele precisa também de um fato, interessante. Uma coisa, inclusive eu cheguei a fazer matéria disso lá em 1900, Guaraná com Rolha, sobre um concurso de redação de pessoas que estavam presas e um concurso de redação que foi promovido pela penitenciária. E realmente era assim, trazer essa, humanizar, né, uma situação que muitas vezes só é lembrada quando acontece uma rebelião ou algum outro ato de violência. Então, que tal pensar num concurso entre eles, alguma coisa que você possa valorizar o trabalho que você faça. Nós temos um cliente aqui da nossa causa que é a AME, Amigos Múltiplos pela Esclerose, que é uma organização que fica em Guarulhos, São Paulo, e eles hoje são uma das organizações referência no tema esclerose múltipla. E daí o que eles começaram a perceber, né, que tinha muitos jornalistas, às vezes, publicando informações sobre esclerose múltipla de uma maneira meio equivocada. Então, eles criaram um evento para blogueiros e jornalistas da área de saúde, e todo ano, se não me engano, assim, né, depois, Gustavo, se você assistir isso, me corrija, todo ano eles estavam fazendo um evento para este público especialmente. Então, vamos falar sobre a pauta da esclerose múltipla na saúde, e até agora eles estão abrangendo outras doenças, assim. E eu não vou me arriscar em falar exatamente quais são. Mas ele tem esse trabalho de se aproximar do assessor, se aproximar do jornalista, do blogueiro, do influencer, para que eles utilizem os dados que eles estão gerando. Inclusive, gerar dados é uma estratégia da AME, inclusive com a gente aqui. Na parte de comunicação e marketing, nós temos um trabalho de buscar dados das pessoas com esclerose múltipla para que cada vez eles tenham mais coisa, mais matéria para passar, por exemplo, para a imprensa. Assim. É uma estratégia toda combinada, não é só pontualmente de assessoria de imprensa, mas de comunicação, de marketing, de negócio.
Até, assim, a hora que você falou, eu, enfim, as doenças, que eu não sei o nome, de repente eles podem fazer uma publicação digital mesmo, um e-book, alguma coisa assim, para esclarecer, para as pessoas não verem como preconceito determinada doença, ter um guia ali para você entender o que é, e aí o dia que ficar pronto, tem um lançamento, fazer um oba-oba, enfim. É, e o que a Amanda falou é super mega importante, integração. Não adianta você chegar e combinar com a Cláudia, e fizeram imagem da Gabriela, da Margarida, que toca piano, e blá, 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 tudo certo, se você não combinou com os pais dela. E aí chegar na hora de pegar autorização de direito de imagem, os pais da menina falam, não, pronto. Então, assim, toda vez que for trabalhar, avisa todas as outras áreas da organização. Por quê? Pode ser também que a pessoa vá direto para o site da sua organização e não encontre nenhuma informação a respeito disso. Então, assim, às vezes o site está fora do ar e a pessoa saiu na imprensa. Prefiro nem sair na imprensa, sabe? Cuida do site primeiro. Aí, às vezes, está tudo bonitinho, mas não tem como a pessoa ajudar. Não tem nem o telefone da organização direito no site, está desatualizado. Enfim, aparecer na imprensa é gerar credibilidade. Essa credibilidade, ela pode ser, e a ideia é essa, que ela seja refletida em captação. Então, tenha os meios facilitados para que esse objetivo final, que é a captação de recursos, aconteça. Porque, senão, a aparição na imprensa vai ser uma coisa mais por vaidade e menos por resultados para a sua organização. Não, acho que não é esse o interesse da pessoa que deu a entrevista, né? Ela está falando ali por uma causa. É verdade. O Flávio Cavalcante, ele falou que estava acompanhando o webinar, o conteúdo está muito bem distribuído e que foi enriquecedor para o aprendizado. Obrigada, Flávio. Amamos feedbacks assim. temos também no YouTube, que estava acompanhando, a Regina Tosta, que é... A Regina, ela está sempre com a gente. Regina, obrigada pela confiança. Regina está em todas. E o Gilberto Muniz, da ABC Vida, também está procurando organizações que queiram trabalhar com empreendedorismo juvenil. Então, gente, é legal aqui, nesse webinar, coisas que... Assim, eu mando um e-mail para vocês, dizendo as razões que são interessantes para vocês estarem aqui, né? Primeiro, o que a gente vê? Que esse network, ele acontece, assim. Então, você está comentando, de repente... Você comentou um case da tua organização, aí outra pessoa vai te perguntar, me explica melhor isso, vamos conversar. Ah, fechou? Às vezes, vão tomar um café juntas outro dia, assim. Também poder tirar dúvida com a Adri. Tipo, ela está aqui, ao vivo. Se você quisesse, talvez, tirar dúvidas específicas, teria que pagar uma consultoria. E a Adri está aqui, oferecendo a hora dela para a gente, para falar sobre o conhecimento que ela adquiriu em todos esses anos de trabalho, para facilitar o teu trabalho, para dar autonomia para você, que é a organização da sociedade civil, poder executar isso sem precisar contratar o serviço dela, assim, né? Então, isso é incrível. Quais mais? Temos mais... Temos mais benefícios de estar aqui? Bom, o conteúdo é gratuito e é conteúdo original, é um conteúdo único. Então, só também de poder estar aqui é melhor. E outra coisa que a gente tem visto, que as pessoas vão assistir e percebido assim também pelas pessoas que estão ao nosso redor. Você vai ficar focado, de fato, se você estiver assistindo aqui ao vivo. Se você estiver assistindo depois desse momento, você vai assistir em parte. Ah, agora vou assistir um pouquinho aqui, né? Depois vai ter uma reunião, agora vou assistir depois. Também pode perder a linha de raciocínio e o conhecimento adquirido vai ser impactado. De qualquer maneira, pessoal, vou deixar aqui na tela os contatos da Adri, da pauta social, tá? adriana@pautasocial.org, o telefone dela, olha que maravilhoso, ela deu o telefone dela. O site da pauta social também, se vocês quiserem, né, conhecer mais a empresa e os serviços que ela oferece. Lembrando que nós ficamos aqui em Curitiba, nossa casa fica em Curitiba, mas atende todo o Brasil. A Adri fica em São Paulo, mas também atende todo o Brasil, né, Adri? Isso, também atendo todo o Brasil, e eu acabei de ver que, acho que pelo, eu escrevi pautasocial.org.br, não tem o BR. Tudo bem, a gente então, manda depois uma.
A gente conserta aqui e é o pautasocial.org. Então, www.pautasocial.org. E é uma assessoria de imprensa específica, voltada aí para terceiro setor. Legal. Gente, ninguém teve coragem, acho, de falar se gosta que eu fique falando o nome da galera ou não. Não sei, eu acho que gosto, então. Mas de qualquer maneira... Ah, já tem, meu Deus, tem novos comentários aqui, Adri, meu Deus do céu. Atualizei e aqui tem, tipo, muitos comentários novos. Gente, aguenta aí. Aguenta aí aqui, tá? Lilian, que é a mobilizadora de recursos de Belo Horizonte, perguntou se pode assistir depois. Então, sim, gente, se você entrou aqui agora no final, você vai poder assistir depois. Nós vamos mandar esse link para você. Nós vamos mandar a apresentação da Adri para você. Você vai receber certificado. A gente pede, por favor, que você preencha a avaliação para que a gente possa também ver o que que vocês estão querendo ouvir da gente aqui e se vocês estão gostando do trabalho que a gente está fazendo. Pessoal do SEDAP está acompanhando e o conteúdo. Tá muito legal. Ai, eu já falei. Rafael Medeiros, adorou. Obrigada, Rafael. Estefânia também, muito objetiva, gostei. Sim, Adri, foi excelente. Assim, a tua apresentação, eu amei muito. Obrigada. A Lili também adorou, falou que situações que elas realmente percebem no trabalho, então eles trabalham especificamente com isso, né, Aline? A Marta Barreto deu uma sugestão para a Soraya, gente, fazer crowdfunding no livro dela. Tá aí, depois Soraya e Maita, vocês conversam aí. Vamos ver quem mais. A Tânia Cardoso da Ava, minha amiga também, ficou hipnotizada com a palestra, esqueceu de dar oi, mas são da Associação de Voluntários Amigos, a Ava, e amou as dicas, agradeceu. A Tainá Andrade, que é da Abrace, falou que tem alguns obstáculos na hora de tentar difundir na imprensa notícias sobre eventos que tenham a marca envolvida. Tem alguma dica, principalmente na hora do release do call to action, para tentar melhorar a aceitação na mídia? Você quer trazer de volta? Acho que você falou um pouquinho disso, né? É, o que acontece é que a mídia, ela vive de anúncio, né? Então, quando ele chega, quando você chega, porque o seu patrocinador seja a pauta social, a gente está patrocinando só seu evento. Então, a revista do terceiro setor, ela fala assim, não, se a Adriana quiser aparecer aqui, se a pauta social quiser aparecer, ela fala, não, eu vou falar sobre o almoço, sobre o evento. Então, dificilmente você vai conseguir levar o cliente, a marca do cliente para a grande imprensa. Qual seria uma estratégia? Você tentar imprensa local, porque aí eles não têm essa percepção, essa regra, né, nos jornais ou sites menores, e você tentar causar um público relevante no evento, que esse público, sim, vai ser impactado pela marca, pelo anunciante, e aí é uma contrapartida por ele ter te ajudado. Então, a contrapartida dele vai vir mais pelo público que vai estar no evento do que pela visibilidade ali na imprensa. Eu já acompanhei várias matérias que quando a pessoa está com um boné de um patrocinador, as pessoas pedem para tirar. Outra coisa que é bacana é o seguinte, faz uma camiseta e coloca o nome do patrocinador bem no alto aqui, tá? No peito? Para tirar a camisa, né? Então, assim, se quiser te entrevistar, vai ser assim, né? Aparece. Então, dificilmente vai falar assim, ó, vamos voltar para casa porque, né, não dá certo a imagem. Eles vão dar um jeitinho, vai aparecer. Rapidinho, mas vai. Veja só, eu acabei de receber aqui no meu WhatsApp, gente, uma mensagem da Tânia, da Ava, brigando comigo, porque ela me convidou para uma feijoada vegana. E eu falei que nunca recebo comida. Gente, eu fui convidada para uma feijoada vegana, feijoada, viu? Aqui tá a prova. É dia 9 de junho aqui em Curitiba, meio-dia. Então, desculpa, Tânia, perdão. Eu acho que não vai dar para responder todas as outras aqui, mas eu também, quem estiver participando, vai lá, dá uma lida nos comentários aqui e se conectem. Mas a Aline, do Pequeno Cotolengo, comentou um ponto muito importante aqui, Arvin, olha só. E quando você consegue uma super matéria
mas os personagens da sua organização não querem participar. Como faz? Pois é, é aquilo que eu falei, tem que combinar, tem que ser uma ação integrada. O que acontece com os personagens da sua organização? Se esse personagem, ele pertence, ele for um funcionário, enfim, ele for uma pessoa que é da organização, mas ele tem um problema ali de timidez, você pode convencer que é por uma causa boa, né? Ele vai torcer para que ele ali participe. E o mesmo também, se for uma pessoa, o personagem é aquela pessoa que é atendida. Acho que a primeira coisa quando a gente se depara com um problema é tentar descobrir aonde é de verdade o problema. O problema não é que ele não quer participar, o problema é que ou ele é tímido, ou ele é procurado, né, vai saber, ou ele tem vergonha, ele tem medo de câmera. Então, assim, se você, a ideia é tentar descobrir o que está por trás desse não e tentar resolver. Falar, vamos tentar fazer por celular, vamos treinar aqui para ver. Um jeito, né, de falar, olha, que às vezes é só timidez mesmo, aquela coisa, medo de fazer feio, medo de gaguejar, e, poxa, todo mundo gagueja, todo mundo faz feio, eu errei o meu próprio site ali, escrevendo agora, eu já consertei. Então, é de você tentar convencê-lo a participar, porque sem personagem não tem matéria. Assim, então, se conseguir a super matéria, corre para tentar conseguir esse personagem. Ele não pode falar porque a religião dele não permite? Tá bom, vamos tentar outro personagem. Então, faz parte ali do trabalho. Assessor, lembra que eu falei? Assessor que você trabalha muito? Não era uma vida fácil. Obrigada, Adri. Gente, a Sil já está aqui, ó, me dizendo, Amanda, tem que encerrar, porque já são 4h17, mas... Eu quero só colocar mais uma pergunta aqui que vejo que é muito legal. A Andrea Jacopetti, que é coordenadora de comunicação e marketing da Fundação ProRim, falou que realmente é necessária e é desafiadora essa questão de resultados de imprensa versus o resultado financeiro de captação de recursos, né? Que acho que está muita gente questionando isso. Assim, beleza, eu quero captar, isso vai me ajudar a captar? E ela perguntou, Adri, qual a melhor forma de mensurar o quanto uma boa pauta gera impacto financeiro para a causa? Existe uma maneira errada de fazer isso. Vou responder como não fazer isso. Existe, muitas vezes, alguém que mensura o preço que você conseguiu, o espaço que você conseguiu na mídia com o espaço que você fosse pagar se fosse anúncio. É uma coisa chamada valoração. Acontece que quando se faz essa comparação, você está comparando um anúncio de tabela cheia, assim. Enfim, não é a mesma coisa. Uma matéria espontânea tem mais credibilidade, um anúncio tem menos. Um anúncio comprado na tabela cheia é mais caro, se você conseguir um desconto, esse desconto pode chegar a 90%. Enfim, então, assim, essa mensuração, ela não é em termos de doação de dinheiro, né, para você medir. O que você pode medir é o quanto houve mais doações ou maior número de pessoas passeando pelo seu site, interagindo com vocês nas redes sociais, enfim, outros tipos de medida para ver que a sua organização, enfim, as pessoas foram impactadas com aquela notícia. Outra coisa, uma notícia só não faz verão. Então, saiu uma notícia, que bacana, tal, mas isso nunca mais voltou à mídia. Existe, assim, esse relacionamento com a mídia tem que ser constante. E essa credibilidade, ela faz resultados, sim. Só que é um processo ali de médio e longo prazo. A mensuração é mesmo de quantas pessoas estão visitando vocês por conta disso. E pode ser que não renda nenhuma doação, aumentou o número de tráfego na página, mas nenhuma doação. Poxa, que tal rever o site? Que tal rever a proposta que está lá, se ela dialoga com o que foi passado na televisão, na matéria da televisão? Então, são coisas assim, a comunicação, a imprensa, ela é uma das ferramentas da comunicação. Acho que na nossa causa... É uma agência que trabalha com várias táticas, com vários tipos ali, tem uma lista de 10 itens ali, de formas de você atrair captação.
Um desses 10 itens é a assessoria de imprensa. Então, ela sozinha só serve para a gente chegar para nossa mãe e falar: mãe, você me viu no jornal? Que bonito, né? Olha, eles podiam ter trocado a foto, olha, fiquei com um dente meio torto. Não, não é para isso que serve a assessoria de imprensa. Então, ela tem que ser uma ferramenta usada junto com várias outras. Não sei se eu respondi, mas é assim, não existe número mágico, não. Não, eu acho que foi, gente, a gente não vai conseguir responder todos os comentários que vocês fizeram. Gratidão pelos comentários, por vocês estarem provocando mais esse tema. É, já são 16h21 aqui no meu relógio. Eu agradeço muito a Adri pelo tempo, mais de uma hora já, a gente estava antes conversando, ainda para alinhar todos os pontos. Todo mundo que está aqui, gente, obrigada. E eu estou olhando a minha cara, eu estou horrível. Porque, assim, a Globo não mostra, mas aqui ó, tem um troço aqui de luz. Ó, se eu fico mais perto, a luz estoura. Se eu fico mais longe, e está esquentando a minha cara. Aqui em Curitiba está frio, mas esse negócio na minha cara, eu estou assim, olha essa luz aqui. Porque a nossa luz da sala está queimada. Então, aqui a gente fala a verdade, aqui a gente se expõe, né? Obrigada a você que está aí assistindo até agora. Se você estiver assistindo depois, também podem deixar seus comentários aí no YouTube ou na página. A gente não vai responder depois desse momento, porque aí acho que fica meio esquisito a gente ficar revisitando o webinar, não é essa a função. A ideia é realmente a gente conseguir responder vocês agora. Eu vou ter passado depois essa página que tem todos os comentários, e você vai ver que alguns a gente não conseguiu responder. Seria legal se você pudesse dar uma olhadinha ali. Beleza? Beleza, olha, quem tá dando tchau para vocês é o Lobão. Ai, meu Deus, peraí. Ai, meu Deus, ele é lindo! Amei! Ah, já que eu resolvi fazer esse webinar aqui de casa para ter mais qualidade, mais silêncio, maior concentração. Sim, agora aqui eu vou para uma organização agora para justamente ler um relatório gigante que eles fizeram e ver o que tem naquele relatório que vai chamar mais a atenção do jornalista. Eu vou caçar os números lá, os números que mais impactam para ver, para essa organização ganhar mais espaço na mídia. Ah, legal. Então, gente, obrigada. É isso. Até o próximo webinar. Obrigada, Adri. Obrigada a você, Amanda.